Pessoal, a ideia aqui é mostrar um recurso para vocês de um modo aqui na galeria, que ele fica escondido aí e quase ninguém sabe usar. E às vezes as pessoas sabem, mas não passa para frente esse conhecimento, tranquilo? Então, o primeiro ponto aqui, ó, a gente vai abrir aqui a galeria e vou mostrar para vocês como é que se cria as subpastas ou subálbuns dentro das próprias pastas, beleza? Eu abri aqui a galeria, então vamos lá embaixo agora. Pessoal, é o seguinte, ó, tem essas duas pastas aqui, ó, do professor Santos. Isso aqui é um exemplo, professor Santos. Digamos que eu queira juntar essas duas pastas, porque às vezes o professor passa algum tema na escola e o aluno vai baixando o material, vai colocando no celular, daqui a pouco ele está perdido, não sabe onde procurar. E tem esse modo aqui de você fazer uma pasta única e com vários álbuns dentro dessa pasta. Aí como é que a gente faz? Vou clicar aqui em cima dessa pasta aqui, ó. Podem ver que ela já está marcada, ó, e vou arrastar para cá, para essa pasta. Segurei aqui, ó. Ficou vermelho aqui o círculo, ó. E soltei. Aí aquela tá me pedindo para eu renomear. Vou colocar aqui Santos. Santos. Clicar aqui em criar. Pronto, a pasta está aqui, ó. Vou voltar aqui. Agora eu vou dar um clique aqui em cima dela, ó. Pronto, está aberta aí a pasta. Deixa eu ver se foca aqui. Pronto, está aberta a pasta aí, ó. Aí lá na frente, já fiz o que eu tinha que fazer. Agora eu quero excluir alguma pasta daqui, ó. Novamente, clique em cima da pasta que eu quero excluir. E clico em aqui em desagrupar. Aqui embaixo, ó. Desagrupei. Aí voltou o que era, ó. Ficou uma pasta aqui, outra aqui. Isso é para o lado do álbum. Agora esse sistema aí, pessoal, pelo que eu sei, funciona só em aparelho Samsung. Eu não sei se funciona no Motorola, Xiaomi, outras marcas. Eu não sei se funciona. Aqui no Samsung, toda a linha J, linha A, linha S funciona redondinho. Isso aí para quem estuda, quem junta vários documentos, baixa muita coisa, isso aí é uma mão na roda. Beleza? Porque às vezes a gente tem um tema lá, vai criando, daqui a pouco se perde. Nesse caso aqui não, você consegue fazer um álbum e dentro desse álbum colocar várias pastas. Beleza? Então é isso aí, pessoal. Quem gostou aí do vídeo, dá um ok, se inscreva no canal, ativa o sininho se tiver alguma dúvida, coloca aí nos comentários. Mas é muito simples, pessoal. É só segurar aqui, ó. Clicou, segurou. Ela já vai estar marcada aqui, ó. Clicou e arrastou, ó. Ficou o círculo vermelho aqui, ó. Já foi. Aí agora é só renomear. Tranquilo, pessoal. Qualquer dúvida, estou aqui à disposição.